Pessoal, Fifi tá dormindo, ó, resolvi filmar. Tá na cama dela ali, ó. Brincou um monte. Desmaiou, tá até roncando. Falei, eu vou resolver filmar pro pessoal dar uma olhada. Olha lá. Ó, vou filmar o brinquedinho. Ali, ó. Pacotou. Agora é só amanhã. Fique com Deus. Uma boa noite pra todos vocês. Tchau, tchau.